Polícia científico investigação criminal detém Ognum FF de Teleide, nebelori o san falso batroca e a Banco Central Timor-Leste. Ognum FF de Teleide detém o Nayacela Pisi, que contribuiu ao processo de investigação. Quarta-feira semana, né? Polícia científico investigação criminal captura Ognum Força Armada Ida e Hatuku Sanulu Rastin Ida Dader. Wangira Ognum Força Armada Sne acompanha o seu colega civil Ida, Lori Osan Batroca e a Banco Central. Wangira Toi e a Banco Central, Ognum FF de Teline entrega Osan o montante dólar atusia para trabalhador Banco Roditroca. Mas bem trabalhador banco identifica o sangue falso no ne comunica para PESIC rodihalo capturação. A fim captura, PESIC loriquedas Ognum FFD Teline para edifício PESIC ori continua para processo de investigação. A fim captura, PESIC comunica que era Sirarca FFD Teli, comandante polícia militar, no comandante componente naval toque era edifício PESIC ori colia conabane. Horas neta down, Ognum FF de Teline, onde colega detém durante horas e tunulo resim rua. Bangira RTTL tu confirma o adjunto diretor PESIC, mas bem lá disponível, onde foi informação, também se preocupa o serviço salo. João da Costa, RTTL.